Se você está buscando uma forma eficiente de refrescar a casa sem depender o tempo todo do ar-condicionado, provavelmente já considerou instalar um ventilador de teto. Esse tipo de equipamento ajuda a melhorar a circulação do ar, ocupa pouco espaço e, quando bem escolhido, entrega conforto térmico com um consumo de energia muito mais baixo. Hoje a gente vai analisar se o ventilador de teto Ventisol Wind Inverter branco Bivolt, com 3 pás injetadas e iluminação integrada, realmente cumpre o que promete no uso diário, oferecendo economia, funcionamento silencioso e ventilação adequada para ambientes residenciais. Nós somos o Review Produtos Online, um canal dedicado a analisar os mais variados produtos de forma clara e direta. Se você quer parar de entrar em fria na hora das compras, já se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma análise. O link do produto está na descrição, então já aproveita para conferir todos os detalhes. Fique até o final porque, no bônus, eu vou explicar como posicionar corretamente o ventilador no teto para reduzir vibração, como configurar as velocidades ideais para dormir com conforto, e como aproveitar melhor o funcionamento no inverno sem aumentar o consumo. Agora sim, vamos aos 5 pontos positivos do ventilador de teto Ventisol Wind Inverter branco Bivolt. Motor inverter com alto nível de economia de energia. O principal diferencial desse ventilador está no motor inverter, que trabalha com corrente contínua e ajusta a rotação de forma muito mais inteligente do que os motores convencionais. Na prática, isso significa um consumo de energia consideravelmente menor, principalmente para quem deixa o ventilador ligado por várias horas ao longo do dia ou da noite. Esse tipo de motor também aquece menos e sofre menos desgaste, o que contribui para uma maior vida útil do equipamento e menos preocupações no longo prazo. Funcionamento silencioso para uso diário e noturno. Outro ponto muito forte desse modelo é o nível de ruído reduzido. O Ventisol Wind Inverter trabalha de forma mais suave, especialmente nas velocidades baixas e médias, que são as mais utilizadas no dia a dia. Isso faz muita diferença em quartos, escritórios ou ambientes onde o barulho constante incomoda. Para quem dorme com o ventilador ligado, o conforto é perceptível, já que o som é mais contínuo e menos agressivo. Controle remoto que facilita a rotina. O ventilador acompanha controle remoto, permitindo ligar e desligar, ajustar velocidades, acionar funções de ventilação e também controlar a iluminação integrada. Essa praticidade melhora muito a experiência de uso, principalmente à noite ou em momentos de descanso, evitando levantar toda hora e ajudando a encontrar o ponto ideal de conforto com mais precisão. Iluminação integrada no próprio ventilador. Esse modelo conta com lustre para iluminação, normalmente para lâmpada com soquete E27, o que permite usar o ventilador também como ponto de luz do ambiente. A iluminação pode ser acionada pelo controle remoto, trazendo ainda mais praticidade no dia a dia. Vale lembrar que, em geral, a lâmpada não acompanha o produto, então é importante escolher uma lâmpada adequada para o tamanho do ambiente e para o tipo de iluminação desejada. Design discreto e fácil de combinar com o ambiente. O acabamento branco e o visual simples fazem com que esse ventilador combine facilmente com diferentes estilos de decoração. Ele não chama atenção excessiva no teto e se adapta bem a quartos, salas e escritórios. As 3 pás injetadas são leves e ajudam tanto no desempenho da ventilação quanto na redução de ruído durante o funcionamento. Depois de analisar todos esses pontos positivos, fica claro que estamos falando de um ventilador pensado para o uso real do dia a dia, especialmente para quem busca economia, silêncio e praticidade. É aquele tipo de produto que melhora o conforto da casa sem exigir grandes mudanças na rotina ou na conta de luz. Para facilitar a sua decisão,
Deixei o link do produto aqui na descrição do vídeo, onde você pode conferir o preço atualizado e comprar com mais segurança, evitando fontes duvidosas. Ainda assim, como toda compra consciente, é importante olhar também para os pontos negativos antes de decidir. Não acompanhe a lâmpada. Apesar de contar com iluminação integrada, normalmente a lâmpada não vem inclusa. Isso significa que você precisa adquirir a lâmpada separadamente, escolhendo outro modelo mais adequado para o seu ambiente e para o tipo de iluminação desejada. Instalação exige atenção para evitar vibração. Como todo ventilador de teto, a instalação precisa ser feita com cuidado. Uma fixação mal executada ou um teto fora de nível pode gerar vibração, ruídos e desconforto durante o uso. Em muitos casos, contar com um eletricista é a melhor forma de garantir segurança e bom funcionamento. Pás em material plástico. As pás são feitas em plástico injetado. Isso contribui para um funcionamento mais silencioso e para reduzir o peso do conjunto, mas pode não agradar quem prefere materiais mais robustos, como madeira ou metal, especialmente do ponto de vista estético. Limitação para ambientes muito grandes. Em ambientes muito amplos ou com pé direito alto, a ventilação pode não ser suficiente para garantir o mesmo nível de conforto. Nesses casos, pode ser necessário optar por um modelo maior ou repensar o posicionamento do ventilador. Controle remoto sem botões iluminados. O controle remoto é prático, mas não possui iluminação nos botões. À noite, isso pode atrapalhar um pouco até que você se acostume com a posição de cada comando. No bônus, vale prestar atenção em alguns detalhes que fazem toda a diferença no uso desse ventilador no dia a dia. O posicionamento ideal é instalar o ventilador o mais centralizado possível no cômodo, garantindo uma circulação de ar mais uniforme e reduzindo vibrações. Durante a instalação, é importante verificar se o teto está bem nivelado e se a fixação está firme, porque pequenos desalinhamentos podem gerar ruído com o tempo. Para dormir com mais conforto, a dica é usar as velocidades mais baixas ou médias, que já criam uma boa circulação de ar sem causar vento excessivo ou barulho. No inverno, mesmo sem uma função específica de reversão, o ventilador pode ser usado em baixa velocidade para ajudar a distribuir melhor o ar quente acumulado próximo ao teto, melhorando o conforto térmico sem aumentar o consumo de energia. Esses ajustes simples ajudam a extrair o máximo do ventilador e aumentam muito a sensação de conforto no uso diário. No fim das contas, o ventilador de teto Ventisol Wind Inverter branco bivolt é uma excelente opção para quem busca conforto térmico com economia de energia, funcionamento silencioso e a praticidade de ter iluminação integrada no mesmo produto. Ele não substitui um ar-condicionado, mas cumpre muito bem o papel de melhorar a circulação do ar e tornar o ambiente mais agradável no dia a dia. Para facilitar, deixei o link do produto aqui na descrição do vídeo. Assim você não corre o risco de comprar de fontes duvidosas. E agora eu quero saber: esse ventilador atende às suas necessidades em casa? Me conta nos comentários e não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder mais nenhuma análise ou dica de produtos. A gente se vê no próximo vídeo.